Tem há um ano e meio o PPG Cine, que é um programa interdisciplinar em cinema, é o único programa de pós-graduação em cinema do Nordeste e com essa característica de ser interdisciplinar é o único no Brasil. E a gente está essa semana, quer dizer, segunda, terça e quarta, 19, 20 e 21, realizando o nosso primeiro grande evento, que é o primeiro seminário interdisciplinar de cinema, que tem como tema central a questão da América Latina. Por isso, a gente trouxe para abrir o seminário o professor da Federal Fluminense, Tunico Amâncio, que é uma das principais autoridades na pesquisa sobre cinema latino no Brasil. Ele vai dar uma geral sobre como está hoje a questão do cinema latino. Hoje de manhã, os nossos alunos de mestrado foram ministrantes de diversos minicursos, né? Cinema e teatro, cinema e gênero, cinema e educação. E depois da palestra hoje do professor Tunico, a gente vai ter o lançamento do livro do professor Japiaçu, que é do Departamento de Letras, que faz parte do mestrado e que está lançando um livro sobre a pesquisa dele, em que ele faz uma análise sobre as adaptações da obra de Graciliano Ramos, São Bernardo, no cinema, né? Como é que é essa migração da literatura para o cinema dessa obra do Graciliano. Amanhã de manhã vão funcionar grupos de trabalho temáticos, onde várias pessoas vão apresentar trabalhos. À tarde, a professora Cláudia Mesquita, que é da Federal de Minas, e o professor daqui do nosso mestrado, o professor Amilcar Silveira, vão falar sobre a relação entre cinema e história na obra de Eduardo Coutinho. Na quarta-feira, que é o nosso último dia de manhã, que aí já não vai ser mais no auditório da reitoria, vai ser no auditório da Bicem, a gente vai ter uma mesa com o professor da Federal de Pernambuco, Laércio Ricardo, mais o professor Luiz Gustavo, que é do Departamento de Antropologia e também faz parte do nosso programa de pós, para falar sobre documentário. Uma vocação chamada documentário, é o nome da mesa. E a mesa de encerramento é uma mesa bem importante para a gente, porque a gente vai ter o Caio Amado, que é um professor do Departamento de Sociologia, que não faz parte do nosso mestrado, simplesmente porque não é doutor, mas o Caio foi sempre uma figura fundamental na pesquisa em cinema na UFES, foi a pessoa chave, né, a incentivar professores e alunos, quando a gente ainda nem tinha uma graduação em cinema e audiovisual, para estudar, para pensar, para assistir cinema. E com o Caio vai estar na mesa, que é uma mesa sobre cinema, história e democracia, o professor da USP, Eduardo Moretin, que é uma das nossas principais referências nacionais da pesquisa que relaciona cinema e história. Por que que é importante a gente abrir essa janela para pensar o cinema latino-americano? Porque é um cinema muito potente, um cinema muito rico e que não está presente nas nossas telas com a firmeza que deveria estar. Então, assim, é uma produção enorme, é uma produção muito rica, que cresce a cada dia, com assuntos muito próximos da nossa realidade, muito mais do que do cinema hollywoodiano. Ao mesmo tempo, por uma série de fatores históricos, os filmes não repercutem nas telas. Então, eles existem na internet, eles existem na televisão, eles existem até no cinema, mas numa quantidade muito pequena que não dá para eles um peso. O que eu vou tentar falar hoje é um pouco sobre contextualizar essa produção, falar um pouco sobre de que maneira esse cinema se sustenta, quais são os desafios políticos desse cinema, quem são as fontes produtoras desse cinema, as instituições, os acordos internacionais e, finalmente, onde é que esse filme está no mundo real, onde é que a gente tem acesso e, finalmente, falar sobre alguns filmes, quais são alguns temas recorrentes que aparece e que tem muita proximidade com a gente por ser um cinema de vizinhança, um cinema que obedece a certo contexto histórico onde o Brasil também está inserido. E eu sou um militante do cinema latino-americano, eu estou sempre aí para divulgar e dizer que tem coisa boa no cinema latino-americano e que merece que a gente corra atrás. É isso. Eu sou Larissa Leite, eu sou graduada em psicologia aqui pela UFES, mas estou fazendo mestrado no PPG Cine, no programa de cinema. E aí eu acho que a importância desse evento acho que é promover diálogo, assim, né? Sobre
produção de cinema, principalmente com temática desse evento, que é produção latino-americana, né? E eu acho que é produção de pensar a articulação, tanto com a graduação quanto o mestrado, acho que isso tem muita potência, assim. Acho que o meu interesse em estar buscando o cinema, sendo da área da psicologia, eu acho que é promover a interdisciplinaridade, assim, né? Eu acho que tem muita potência de diálogo, assim, pensar as articulações, né? Eu acho que o cinema é um lugar muito possível, assim, muito rico, assim, como a psicologia também é. Então, acho que é um cenário muito bacana de se pesquisar, de se estudar e de produzir conhecimento, assim. Esse evento, ele é muito importante porque é o primeiro grande evento desse mestrado, que é um mestrado diferencial, que, assim, várias capitais do Nordeste não têm graduação em cinema, e a gente não só tem uma graduação em cinema, como a gente tem uma pós, e uma pós com esse perfil específico interdisciplinar. Ou seja, a gente entende que o cinema é uma área que dialoga com diversas outras áreas e que a pesquisa em cinema, ela se enriquece muito na medida em que esse diálogo é colocado em prática.